JMV Notícias, edição desta quarta-feira, dia 8 de dezembro do ano 2010. E agora, uma entrevista com o presidente da Câmara de Vereadores de Timbó, o Vigo Starquinha, uma entrevista que ele concedeu ao diretor do Jornal do Médio Vale da JMV, Evandro Luiz, que fala, faz um balanço do Legislativo, da devolução de recursos para a Prefeitura. Vamos assistir essa matéria. O ano legislativo está chegando ao final e o presidente da Câmara de Timbó, Vigo Starque, faz uma avaliação do ano de 2010 na Câmara de Vereadores, ele que ficou de presidente durante este ano. Vereador, como é que está a conclusão dos trabalhos do Legislativo no ano de 2010? Primeiramente, né, Evandro, cumprimentar a tua pessoa, cumprimentar as pessoas que estão nos acompanhando nesse momento e dizer que foi um ano bastante produtivo. A gente, por exemplo, votamos inúmeras proposições, projetos, ainda temos projetos para serem votados, né? Vai ter um período de convocações extraordinárias a partir do dia 15, porque dia 15 termina o período ordinário, sempre dizendo que essas sessões extraordinárias não são remuneradas, né? É nossa obrigação, é a obrigação do vereador, para que a gente possa, na verdade, esgotar a pauta. Muito bem. E, vereador, como é que foi o balanço do ano já em relação a projetos, indicações e, assim, o trabalho dos vereadores? Olha, Evandro, a gente teve 75 requerimentos, 16 moções, tivemos 467 indicações e um total de 74 projetos até aqui. Sou sabedor, já o Executivo já me comunicou de que ainda vão ser protocolados nesta casa para uma possível votação ainda no ano de 2010 dos projetos que tratam do apoio da subvenção social às instituições sem fim lucrativo, como a PAI, a Banda Municipal, os Bandoneões, a Rede Feminina de Combate ao Câncer, enfim, os grupos folclóricos de Timbó que também apresentaram requerimento pleiteando algum valor. Então, esses projetos ainda devem de vir e devem se somar a esses 74 até aqui. Não tenho ainda o total dos projetos e também não tenho ainda conhecimento deles, mas tenho já sim, o seu prefeito municipal já me comunicou, de que ele ainda pretende aprovar, se possível, é lógico, esses projetos durante esse ano, para que em janeiro já essas instituições possam receber a sua subvenção. Presidente, parece que recentemente foi aprovado um projeto na Câmara de incentivos fiscais, né? Esse projeto ele foi aprovado ontem à noite. Esse projeto, na verdade, ele acabou sendo cancelado, ou seja, ele foi revogado no ano de 2008. E agora esse projeto ele veio à Câmara de Vereadores. Ele foi votado ontem à noite, onde foi apresentada uma emenda redacional. E agora, na próxima segunda-feira, dia 13, ele vai para a redação final, que é a última etapa aqui na Câmara de Vereadores, e aí ele será encaminhado para a sanção do prefeito, onde ele vai virar lei novamente. E esse projeto, ele prevê que tipo de benefício? Esse projeto, na verdade, ele vem nos moldes de se dar concessões de uso a empresas, doação de terrenos, isso para empresas novas ou até empresas que venham a ampliar suas atividades dentro do município de Timbó, né? Às vezes tem ali não precisa pagar, por exemplo, ISS sobre obra, tem algum benefício de imposto nesse sentido para que essas empresas possam crescer e desenvolver e cada vez mais absorver mão de obra do povo de Timbó e também da nossa região, né, Evandro? Presidente, e está tramitando um projeto enviado pelo Executivo recentemente, que prevê o financiamento, a possibilidade de um financiamento de até 5 milhões para a realização de um projeto no trânsito de Timbó. Como é que está a tramitação desse projeto? Esse projeto ele foi protocolado, esse projeto recebeu ontem à noite o parecer pela tramitação da Comissão de Justiça, mas ao mesmo tempo foi apresentado um requerimento solicitando algumas informações. Então agora até que venha a resposta desse requerimento, que foi aprovado ontem à noite, esse requerimento ele fica parado, na verdade. Ele tem que aguardar as informações solicitadas para ele daí continuar tramitando. A secretária de Planejamento do município esteve aqui na Câmara falando sobre esse projeto, né?
Esteve, passou algumas informações, mais dados técnicos, mesmo porque é um projeto que, na verdade, ele é uma linha de crédito do Badesc, né? Então, tem várias etapas nesse projeto, Evandro, que devem ser seguidas. A primeira, o prefeito, na verdade, fez, que foi encaminhar um requerimento ao Badesc, pleiteando a possibilidade desse financiamento. O Badesc, por sua vez, encaminhou esse pedido de financiamento para a 35ª Secretaria de Desenvolvimento Regional aqui de Timbó, onde ele lá é submetido em votação dos conselheiros, onde os conselheiros são os presidentes das câmaras aqui que pertencem à 35ª Secretaria, os prefeitos, representantes de entidades como sindicatos e tudo mais. E o projeto ali obteve a sua aprovação unanimemente. Essa reunião aconteceu, se eu não me falho a memória, no dia 25 de novembro, ou seja, ali nessa, por esses dias ali. Então está dentro da capacidade de investimento do município, de dividamento. Isso. Então agora, o que ocorre agora? O próximo passo para se obter esse financiamento, ou esses recursos, é aprovação pela Câmara de Vereadores. O chefe do Poder Executivo, o seu prefeito Laércio Schuster, precisa disso, para que daí ele encaminhe as etapas seguintes para o próprio Badesc. Na medida em que o projeto chega lá, os valores acabam tendo a sua liberação. Então, nós estamos, nesse momento, aprovando financiamento em absoluto. Nós estamos aprovando, sim, uma etapa para que esse financiamento possa ocorrer, onde o chefe do Poder Executivo vai conveniar junto ao Badesc, e aí o Badesc que vai colocar as demais exigências, que são projetos, licenças ambientais, todas as negativas cabíveis, e vai exigir um cronograma de execução dessas obras. E outro projeto que chegou na Câmara, já foi votado também, foi a proposta orçamentária, né? Evandro, a proposta orçamentária, até para facilitar um pouquinho o nosso trabalho aqui, eu estou com ele aqui em mãos, ele entrou no dia 15 de novembro, aí ele tem 30 dias para tramitar aqui dentro da Câmara de Vereadores. Então, esse projeto obedeceu todos os trâmites legais, aquilo que determina a lei orgânica do município, o regimento interno, foram feitas a audiência que é exigida, e esse projeto, na verdade, ele foi aprovado ontem à noite, onde o orçamento do município para o próximo ano é num valor total de 95 milhões e 800 mil. Esse valor ele é distribuído nas mais diversas secretarias do município para que possa ocorrer a manutenção e os investimentos necessários. Teve algumas emendas de vereadores nesse projeto? Não, apenas foram apresentadas emendas na LDO. Agora o projeto já contempla essas emendas apresentadas na lei de diretriz anteriormente. Então não foi apresentada nenhuma emenda. Quer dizer, do jeito que o projeto veio, ele foi aprovado e ele está retornando, ou já retornou hoje, para que o prefeito possa sancioná-lo. Até em função desse projeto aqui, Evandro, é aquilo que eu falei antes, os projetos que ainda estão por vir, eles dependem da dotação orçamentária, aqueles de subvenção social, da APAE, rede feminina, os cinquentões, a banda municipal, todas essas instituições que o município subsidia um determinado valor. Então, eles dependem da aprovação da lei orçamentária para que esses projetos possam vir para a Câmara de Vereadores e tenha a sua dotação orçamentária garantida. Presidente, e tem algum destaque de investimento para o próximo ano previsto no orçamento? Olha, na verdade, o orçamento, ele obedece bastante uma rotina, ou seja, a Secretaria de Educação acaba consumindo os 25% desse orçamento que é determinado por lei. Saúde, 15%, que na verdade a gente sabe que em Timbó ultrapassa quase, chega ao dobro desses 15%. E o destaque, na verdade, que se coloca no orçamento são justamente os convênios, essas operações de crédito que se procura buscar junto, como é o caso que a gente falou agora há pouco desse financiamento do Badesc, que tem que ter a sua previsão no orçamento também, para que o município possa se candidatar e, consequentemente, receber os recursos. Então, esse seria o destaque que eu colocaria aqui, né? E o restante, na verdade, é a previsão das receitas e também a fixação das despesas, onde nisso tudo inclui folha de pagamento, enfim, de cada secretaria. Você assistiu aí uma entrevista com o presidente da Câmara de Vereadores, o Vigon
Stark, o Starquinha, entrevista que ele concedeu ao Evandro Luiz. E amanhã a gente vai dar sequência a essa entrevista. O Starquinha amanhã vai estar falando sobre a construção do novo prédio da Câmara de Vereadores aqui em Timbó. Estamos encerrando aqui o JMV Notícias, que volta amanhã neste mesmo horário. Obrigado pela sua audiência.